Olá, amigos! Hoje nós vamos fazer uma fogueira, mas não uma fogueira de verdade, uma fogueira fake. Vai ser feita uma fogueira para enfeitar a mesa dos arraiais da festa junina. Para isso, a minha filha me ajudou e catou umas madeirinhas na praça. Eu queria umas mais ou menos assim mesmo, né? Quero fazer 3 carreirinhas de madeirinha em volta desse garrafão de água vazio. Vou cortar aqui, tá bom? Depois dentro pode colocar pinhão, pipoca, milho, rapadurinha, tá? Depois de pronto, eu vou colocar também uma luzinha, que é dessas velas com pilha, bateria, né? Vamos precisar de uma folha vermelha e outra amarela de EVA para fazer as chamas. Eu tinha essa que eu uso de enfeite nas minhas festas juninas, né? Então eu miguei mais ou menos nesse fogo e fiz um moldezinho de papel. A pessoa que não souber fazer pode pegar e olhar até na internet uma fogueira, uma foto e fazer. Tem uns desenhos. E vou fazer essa laranja e essa vermelha. Pretendo fazer 4. Talvez aqui fique um pouco grande e eu precise fazer um pouco menor. Porque a minha fogueira deve ter 4 lados, né? Para enfeites. Eu separei uma serrinha. Eu gostaria de ter serrado os meus pauzinhos todos assim, ó, para ele ficar com um cantinho bem bonitinho. E alguns eu consegui, outros não, porque outros tinha já esse nó, que era difícil, né? Então, alguns podiam até quebrar, porque eles estão meio úmido, né? E separei uns menorzinhos que eu quero por baixo, tipo de um pezinho. Separei um cordão, caso eu precise amarrar, né? Já vai ficar legal. E a cola de silicone quente. Também separei a cola fria, caso precise. Bom, a serrinha acredito que eu não vou usar mais, já usei. É só para vocês saberem, né? A medida é um pouco maior do que seria o garrafão, para poder passar um pouquinho para elas se encaixarem. Bom, vou ver se cola. Nunca testei de colar o silicone na madeira. Por isso que eu peguei o cordão, caso precise eu amarro. Mas eu acho que não vai ter problemas. Eu vou deixar o vídeo passando mais rápido. E peço quem assistiu, eu já agradeço. Quem não é inscrito ainda, que se inscreva. Curtem, compartilhem, né? Também pode me seguir nas redes sociais, que eu tenho o Instagram, o Facebook, tudo no nome de Ateliê Sandra Figueiró, tá? E quem comentar ali, eu vou ficar bem feliz de responder, tá bom? Daqui um pouquinho eu falo de novo com vocês no final do vídeo.